O Senhor sabe que nós precisamos da Sua graça, precisamos do Seu Espírito. E por isso, Senhor, estamos levantando ao Senhor nossos olhos, nosso coração, com Teu socorro. Obrigado, Senhor. Pedimos que o Senhor possa se mover entre nós, que Teu Santo Espírito seja sobre nós, em nós, nos falando, nos fortalecendo no homem interior, abrindo nossos corações, nossos entendimentos, afirmando-nos na fé, na boa vontade, que Tua graça quem fortalecer em nós. Querido Pai, tudo isto pedimos para a glória do Senhor. Rogamos que o Senhor nos guarde em Ti, nos guarde de nós mesmos, que somos frágeis pecadores em nós mesmos, nos guardes da má vontade do Teu inimigo, que é o nosso inimigo, e que Teu Santo Espírito possa conseguir o lucro que o Senhor deseja de cada coisa que o Senhor prepara para nós. Nos encomendamos confiadamente com estas súplicas nas Tuas mãos, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Vamos então, irmãos, com a ajuda do Senhor, estar abrindo no livro de Apocalipse o capítulo 4. Nos primeiros três capítulos, estivemos vendo ao Senhor Jesus Cristo no meio dos candeeiros de ouro. É uma cena que se pode ver na terra. Mas a partir do capítulo 4, o Senhor abre os olhos de João, ajuda João para estar no Espírito e para penetrar detrás da cena terrenal e começar a compreender a cena celestial. Vocês conhecem, como diz Paulo aos Colossenses, que há um mundo visível, mas também há um mundo invisível. E no mundo invisível, o Senhor está sentado no trono, que é a primeira coisa que aparece aqui na visão de João, quando ele foi arrebatado de espírito àquela dimensão. E Deus, desde o mundo invisível, governa os acontecimentos no mundo visível, conduzindo todas as coisas à coroação, coronação. Me vão perdonar o meu português, às vezes duvido como se fala. Deus vai coroar o seu propósito eterno que tem a ver com seu filho e a sua igreja, a sua coerdeira. Então, a partir do capítulo 4, começa a ser desvendado para nós, através de João, o mundo invisível, a sala do trono. Então podemos começar a ler desde o verso 1. Vamos, com a ajuda do Senhor, ir avançando um pouco, segundo Ele nos vai ajudando. Depois destas coisas, aquelas primeiras, capítulo 1 a 3, olhei, e eis não somente uma porta aberta no céu, como também a primeira voz que ouvi, como de trombeta ao falar comigo, dizendo:
sobe para aqui. Te mostrarei o que deve acontecer depois destas coisas. Tinha mostrado a história da igreja e o tratamento do Senhor com as igrejas na terra, mas o trono tem algo mais que dizer. O governo celestial quer mostrar mais a todos nós, através de João. Imediatamente eu me achei em espírito, porque as coisas espirituais somente podem ser discernidas em espírito. Nós também precisamos usar o nosso espírito em união com o Espírito do Senhor para compreender o que o Senhor está mostrando. As coisas espirituais precisam ser discernidas espiritualmente. Me achei em espírito e eis armado no céu um trono, e no trono alguém sentado. Este alguém é uma palavra introduzida pelo tradutor. No trono sentado, alguém que está sentado, é o próprio Deus. Irmãos, este é o central de Apocalipse, o trono de Deus. Apocalipse fala de muitos assuntos, de chifres, de bestas, de cavalos, mas o principal é este que está no trono. E também aquele que vai estar com ele no trono, e que já está, mas nesta cena. E esse que se acha sentado é semelhante no aspecto, e sublinho a expressão aspecto, porque Deus habita em luz inacessível, e Ele, para poder se dar a conhecer a nós e mostrar-se, Ele usa figuras, por isso fala como semelhante, em aspecto. Ou seja, que Deus, através deste aspecto que Ele quis que João visse, e nós também, está falando, porque Deus não usa aspectos sem sentido. Semelhante em aspecto à pedra de jaspe e de sardônio, e ao redor do trono há um arco-íris semelhante no aspecto à esmeralda. Vocês lembram que a primeira pedra no Urim Tumim, no peitoral do sumo sacerdote, estava a pedra de Rubem. E a pedra de Rubem, o filho primeiro de Lea com Jacó, era a pedra sárdica, o sárdio, o sardônio, às vezes traduzida também cornalina. Essa é esta pedra do primeiro. E Benjamim, que era o último dos filhos de Jacó, que ocupava o último lugar no Urim Tumim, número 12, a pedra dele era a pedra de jaspe. E aqui aparece jaspe e sardônio. Como dizer, o primeiro e o último. Só que colocou primeiro jaspe, porque os últimos serão primeiros. E aqui estamos em Apocalipse. Quizá em Gênesis seria bom que aparecesse Alfa, mas estamos em Apocalipse, aparece Ômega. Aqui está a culminação do plano de Deus. Então começa Deus se apresentando como o último, que é o mesmo, que é o primeiro e o último, mas este é a hora do último, do cumprimento dos planos do primeiro, aquele que tem autoridade de levar adelante o seu plano. Mas gostei muito, e para mim tem muito significado essa segunda parte do verso 3. E ao redor do trono há um arco-íris, semelhante em aspecto, também volta a falar aspecto, semelhante à esmeralda. Um arco-íris
semelhante in aspetto a smeralda, rodeando o trono di Deus. E su trono, e o primeiro e o último, e o Deus soberano, o Deus onnisciente, o Deus onnipotente, o Deus onnipresente, perfeito, que tem todo o poder nas suas mãos. Mas ele se rodeia de um arco-íris. E vocês compreendem o que quer dizer esse arco-íris? A primeira vez que Deus quis nos falar alguma coisa usando o arco-íris foi nos tempos do dilúvio. Depois do dilúvio, Deus falou para Noé e Deus fez um pacto. E ele representou a sua palavra fiel, seu pacto, a sua aliança através daquele arco-íris. E que importante é que o trono de Deus, de um Deus soberano, esteja rodeado de um arco-íris, mostrando a fidelidade de Deus com as suas criaturas. Ele é soberano, sim, mas ele não é arbitrário. Ele é soberano, sim, mas ele não é injusto. Ele faz uso da sua soberania segundo o seu caráter. Ele é soberano. Tudo que ele fizesse, nós teríamos que aceitar. Mas ele mesmo não aceita usar a sua soberania de uma maneira indigna. Deus é um Deus que é bom, que é justo, que é soberano, mas é misericordioso. Ele não vai fazer coisas que poderia fazer. Ele, na sua soberania, vai se conter. Ele, na sua soberania, quis respeitar os direitos que ele mesmo quis dar às suas criaturas. Se Deus quis que você fosse uma pessoa responsável, que você tomasse decisões, ainda que ele tenha direito de passar acima, ele prefere esperar, prefere deixar você tomar a sua decisão. Ainda decisões terríveis contra ele mesmo, ele permite. Ainda que ele quer que todo mundo seja salvo e que todos os homens venham ao pleno conhecimento da verdade, e ainda que ele não quer que ninguém pereça, haverá pessoas que perecem, aunque ele não quer. E haverá pessoas que não serão salvas, ainda que ele quer que sejam salvas, porque Deus, em sua soberania, quis respeitar a responsabilidade que ele entregou às suas criaturas. Por isso, para mim, nesta sua visão, encontro a solução da velha controvérsia na história da igreja entre o calvinismo e o arminianismo. Acho que aqui temos o Deus soberano, mas um Deus soberano que exerce a sua soberania segundo o seu caráter que ele revelou em Jesus Cristo. Tem muitas coisas mais, mas por enquanto vamos continuar. Ao redor do trono há também, olha esse Deus maravilhoso. Não é um Deus egoísta. É um Deus que quer compartilhar. Ele nos poderia cuidar sozinhos, mas compartilha seu cuidado usando seus anjos. Ele poderia evangelizar sozinho, mas utiliza sua igreja para evangelizar. O Pai, sozinho, podia fazer tudo, mas não quis fazer nada sem seu Filho. E o Filho quer fazer também com a sua igreja todas as coisas. Ao redor do trono há também 24 tronos. Estes 24 tronos estão referidos por Paulo na sua Epístola aos Colossenses, quando está falando que
Ele é o Criador de tudo e que há tronos, principados, potestades, governadores, ainda das trevas. Esses tronos que menciona Paulo lá no capítulo 1 de Colossenses, são estes que aparecem acá, que viu João e que já tinham visto outros no passado. Destes anciãos fala também no capítulo 24 o profeta Isaías, ou seja, Deus falando através de Isaías, dos anciãos. Estes anciãos são anciãos celestiais, são pessoas daquela dimensão, e o sacerdócio angélico. Por isso também na terra Davi estabeleceu 24 turnos sacerdotais, dos quais Abias era do oitavo turno, no qual estava Zacarias, pai de João Batista. Esses 24 turnos do sacerdócio aqui na terra são um reflexo do sacerdócio celestial, destes anciãos celestiais. E assentados nele, nestes 24 tronos, 24 anciãos vestidos de branco, em cujas cabeças estão coroas de ouro. Ou seja, são pessoas a quienes Deus delegou autoridade. E não há autoridade senão da parte de Deus. Por isso são de ouro estas coroas. Do trono saem relâmpagos, vozes e trovões, porque Deus é santo, Deus é bom, mas como Ele é santo, Ele julga o pecado. E Ele tem que representar que Ele não concorda com o pecado. Tem que representar ainda que Ele, na sua grandeza, se faz pequeno, se fez um de nós. Mas temos que ser realistas. E temos que saber diante de quem estamos. E Ele nos tem que ensinar. Então, do trono saem relâmpagos, vozes e trovões. E diante do trono, assim como no lugar santíssimo, estava a arca, e no santo estava o candeeiro com a mesa, assim também aqui estão os anciãos e estão os sete Espíritos de Deus. Ardem sete tochas de fogo, que são os sete Espíritos de Deus. Há diante do trono um como queimar de vidro, semelhante ao cristal. Por isso, era que quando Moisés fez um modelo no átrio, ele colocou também um mar de fundição, uma bacia de bronze, que virou também no templo um mar, chamado assim, mar de fundição, associado com este mar de cristal diante de Deus. E também no meio do trono e à volta do trono, quatro seres viventes cheios de olhos por diante e por detrás. E quando nós estamos na escuridade, não precisamos de olhos. Aqueles peixes que moram no profundo do mar, na escuridade do mar, onde a luz não entra, não precisam de olhos. Mas, se você vai saindo a luz aos pouquinhos, vai precisar pelo menos de um olhinho pequeno. Mas, se você vai morar na presença de Deus, você precisa muitos olhos por delante e também por detrás, porque, por causa de estar perto de Deus, você tem que conhecer a Ele, e a luz dele conhecer o sentido das demais coisas. Estes olhos nos falam que quando estamos perto de Deus, vemos mais e vemos melhor. Estes seres viventes, os há querubins e serafins. Estes de aqui são serafins. Estes daqui são os mesmos que viu Isaías quando morreu o rei de Judá, Uzias.
e ele viu aqueles serafins. Lá estes seres viventes foram chamados serafins. Os serafins têm somente um rostro, porque têm que estar diante de Deus. E têm seis asas. Quatro para adorar, dois para cobrir os olhos, o rostro, dois para cobrir os pés e somente dois para voar. Os serafins são estes. Os querubins também são seres viventes, mas eles têm quatro caras. Tem uma cara de leão e por detrás, que para nós é por detrás, para eles não é por detrás, para eles tudo é de frente, cara de becerro ou de querubim. Quando você compara Ezequiel 1 e Ezequiel 10, vê que num capítulo fala que aquela cara chamada de querubim era chamada de becerro no outro lado. De leão, de becerro ou novilho, de homem e de águia. Ou querubim tem tal cara de becerro. Aqueles adoradores do querubim que caiu, Lúcifer, que era um querubim protetor, adoram uma estrela com dois chifres para cima e um becerro. E um satanista chamado William Snowden, que o Senhor salvou ele, que escreveu uma obra chamada Lúcifer Destronado, ele dá testemunho quando ele foi iniciado na presença de Lúcifer, ele viu a Lúcifer com os quatro rostros. Mas não estou fazendo disso doutrina, mas a Bíblia fala que aqueles querubins que viu Ezequiel tinham quatro rostros e quatro asas. Os serafins têm um rostro e seis asas. Ou seja, que os serafins estão bem perto mesmo do Senhor. Por isso, quando Moisés teve que tratar de representar o que ele viu no monte, fazendo um modelo lá no lugar santíssimo, ele pelo menos colocou dois querubins olhando para o propiciatório. Eles estão interessados no que Deus está fazendo conosco através de Cristo. E eles, todos aqueles espectadores do mundo celestial, estão muito interessados no espetáculo do que está acontecendo na terra pela obra de Cristo. Eles estão naqueles querubins de olho no propiciatório, onde estava o sangue de nossa redenção. O primeiro ser vivente semelhante a leão fala do aspecto de rei. O segundo semelhante a novilho ou a becerro fala do aspecto de servo. O terceiro tem rosto como de homem. Que coisa! Um querubim, um serafim tem rosto de homem. Está vendo o aspecto do governo na terra. E outro, o quarto ser vivente, semelhante à águia quando está voando. Assim como o Senhor Jesus, do mesmo jeito que a arca do pacto era levada sobre quatro querubins, assim também o testemunho do Senhor Jesus precisou de quatro testemunhas. De Mateus, que nos fala dele como rei, como leão. De Marcos, que nos fala dele como servo de Javé. Amém? Uno, o rei. O outro, o servo. E assim, nos querubins, uma cara é de leão, outra é de becerro. E depois habla do homem, porque ele é o filho do homem, como claramente apresenta Lucas ao Senhor Jesus, e João, como se fosse águia, apresentando a ele como filho de Deus. Ele é filho de Deus e filho do homem, servo e leão. Toda a criação está representada aqui. Estão representadas as feras da terra no leão, e estão representadas as bestas de serviço no becerro. O reino das aves está representado aqui pela reina das aves águia, mas os peixes não estão representados.
No segundo dia, quando Deus separou as águas de cima e as águas de baixo, Ele não falou que era bom. Primeiro dia Ele falou que era bom, o terceiro dia Ele falou que era bom, o quarto dia Ele falou que era bom, o quinto dia falou que era bom, o sexto falou que era bom, o sétimo falou que era, perdão, o sexto era muito bom, o sétimo descansou, mas olha na sua Bíblia, no segundo dia Ele ficou calado, Ele não falou que era bom. E na nova terra e no novo céu, não haverá mar. Não haverá mar. Deus tem algumas razões. Por que não haverá mar e por que falou, ficou calado e não falou que era bom? Porque o rei do abismo é outro, que vai ser julgado. Vai ser julgado. Aquele Abaddon, aquele Apolion dos abismos vai ser julgado. Não vemos os peixes representados aqui ao redor do trono. Claro que Ele fez os peixes, Ele fez, mas não vão haver peixes do mar, porque não haverá mar depois. E os quatro seres viventes, tendo cada um deles respectivamente seis asas, estão cheios de olhos ao redor e por dentro. Primeiro tinha falado por detrás, agora fala por dentro. Porque quando conhecemos a Deus, nós conhecemos a nós mesmos também. Não tem descanso nem de dia nem de noite, proclamando: Santo, Santo, Santo. Aqui está a Trindade, três vezes Santo. O Senhor Deus, porque o Pai é Deus, o Filho, que é o Verbo de Deus, também é Deus, e o Espírito de Deus também é Deus. Como Deus vai ter um Espírito que não seja Deus? Haveria alguma parte não divina em Deus, se seu Espírito não fosse divino? O Pai, o Filho e o Espírito Santo são os três, o Senhor Deus Todo-Poderoso, três vezes santo, aquele que era, que é e que há de vir. Quando esses seres viventes deram glória, honra e ações de graças ao que se encontra sentado no trono, ao que vive pelo século dos séculos, os 24 anciãos prostrar-se-ão diante daquele que se encontra sentado no trono, adorarão ao que vive pelo século dos séculos e depositarão as suas coroas diante do trono, proclamando: Tu és digno, Senhor e Deus nosso, de receber a glória, a honra e o poder, porque todas as coisas Tu criaste. Sim, por causa da Tua vontade vieram existir e foram criadas. E aqui na confissão de adoração destes seres celestiais, Deus está cortando por terra o panteísmo. O panteísmo fala que tudo é Deus, porque dizem que tudo estava na mente de Deus e era uma ideia pertencente a Deus, e que as ideias que tinha Deus eram Deus, portanto a criação total, dizem os panteístas, é Deus. Os satanistas não começam adorando Satanás. Os primeiros graus da maçonaria enfatizam o humanismo, o homem baseado em si mesmo. Depois, nos segundos 11 graus, vai para o panteísmo, que é a base para a adoração do mal na natureza. Nos últimos graus, vá para o satanismo. Mas o panteísmo é uma filosofia que quer dizer que a somatória das coisas criadas é Deus. Mas aqui nestas palavras, estamos vendo que a existência das criaturas, a existência real, provém da vontade de Deus e não do pensamento de Deus. Deus pode pensar nos mosquitos que vai haver, mas isso não quer dizer que os mosquitos são parte de Deus.
A existência real dos mosquitos é somente quando a vontade de Deus faz que aquilo que ele pensou tenha existência real a partir da vontade, pela palavra. O que Deus pensa não é a existência das criaturas. Deus, o que pensou, tem que decidir que exista e tem que mandar. E pela vontade de Deus e pela palavra de Deus, da nada as coisas criadas passaram a existir, mas não existiam. E todas as criaturas somos devedores do nosso Criador. Ninguém se engane pensando que é parte de Deus e que é Deus. Por aí começam os problemas, porque o diabo quis se fazer Deus e ele é o promotor do panteísmo. Graças a Deus, esta palavra aqui é muito clara. Senhor, tu és digno, Senhor e Deus nosso, de receber a glória, a honra e o poder. Por quê? Porque é ele que é digno. Porque todas as coisas tu criaste. Aqui fala de criação, não fala de pensamento. Os panteístas querem se deter na consideração dos pensamentos de Deus. Mas aqui fala criaste, não existiam. Ainda que Deus conhecia tudo antes que fosse, as coisas mesmas em si mesmas não existiam. E Deus criou da nada. Tu criaste. Sim, enfatiza, de novo, sim. Por causa da tua vontade, foi a vontade de Deus que quis dar existência real às criaturas. Tu criaste, sim, por causa da tua vontade vieram existir e foram criadas. Aqui estamos no capítulo 4 de Apocalipse. 1, 2, 3. Pai, Filho, Espírito Santo. Mas ele quis criar, então o número da criação é o número 4. Por isso aparecem aqueles 4 querubins, os serafins, aqueles 4 ângulos da terra. O número 4 é o número da criação. Quando Deus está trabalhando com a criação, então é 3 mais 4 ou 3 por 4. 3 mais 4 é o primeiro trabalho de adição, 7. Ou 3 por 4, 12. É o trabalho de Deus, primeiro adicionando e logo multiplicando. Vi na mão direita, porque este capítulo 5 foi acrescentado por Stephen Langdon, arcebispo de Canterbury no século XII, mas João viu toda a cena direta. E aqui, agora no capítulo 5, que é o número da graça, porque depois do número de 3, que é de Deus, 4, que é a criação, qual foi a outra obra de Deus que ele fez? A redenção, a graça. Por isso o altar de bronze tinha 5 côvados, por 5 côvados, o número do altar de bronze, que nos fala da cruz, da obra do Senhor, a obra da graça. Aqui, no capítulo 5, número da graça, vai aparecer o Redentor. A obra de criação já foi terminada. Por isso ele descansou da sua obra na criação. Mas o Senhor falou que o Pai até agora trabalha, já não trabalha na criação, já descansou, mas agora trabalha na redenção. Meu Pai até agora trabalha e eu trabalho. Essa é uma obra adicional. A criação é a redenção, que está sinalizada, simbolizada pelo número 5. Graça. E aqui vai aparecer o Cordeiro. Esta cena, ainda que foi falado para João, te vou mostrar o que vai acontecer depois, não quer dizer que só depois das igrejas começou Deus a reinar no trono, claro. Quando João subiu, se encontrou com algo que vem desde o começo da criação dos céus e dos anjos celestiais. Mas Deus mesmo é eterno.
Mas agora Deus vai mostrar com detalhes algo que Ele já ensinou profeticamente. Então, amados, para compreender melhor o capítulo 5 e o capítulo 6 e 7, e você sabe que os selos, o sétimo selo consiste em 7 trombetas, para compreender melhor o Cordeiro no trono, abrindo o livro selado com 7 selos, vamos ler a síntese, noutros passagens da Bíblia, que é necessário ter presentes, porque Apocalipse é o cumprimento de toda a Bíblia. Tudo que começou em Gênesis, em Pentateuco, e veio se desenrolando ao longo da história bíblica e sagrada, depois que foi fechada a Bíblia, mas que a profecia mostra. Então, o Apocalipse conclui, consuma aquele plano que começou. Então, coisas que Deus fala no final, já falou de maneira inicial, em forma mais pequena no começo, e como falávamos estes dias passados, se você quer dar no branco, você precisa ter em conta a primeira mira e a última mira. Se você faz concordar a primeira com a última, as do centro vão ficar lá, você vai dar no branco. Mas, se você esquece a primeira, e se olha a última, assim na primeira, você não vai dar no branco. Então, vamos ler algumas passagens muito importantes que estão, primeiramente, Salmo 110. Vamos ler Salmo 110. Esse Salmo é uma base que nos ajuda a compreender o que a partir do capítulo 5 de Apocalipse vai a ser mostrado. Salmo 110, Salmo de Davi, essas letrinhas pequeninas, não o título que colocou a Sociedade Bíblica, sino aqueles titulinhos pequenininhos que aparecem, Mictão de Davi, Filho de Coré, Estan Israelita, Salmo de Davi, esses são parte do texto sagrado, do texto hebraico. Às vezes, quando lemos os Salmos, não lemos essas partes pequenininhas, mas aí tem claves para compreender. E este Salmo é de Davi, figura do Messias. Diz o Senhor, esse é o Pai, ao meu Senhor, ao Senhor de Davi, que era seu filho. Como Davi lhe chama Senhor? Perguntava Cristo. Se o próprio Davi chama seu filho de Senhor, quem, pois, é este Cristo? Tem o mesmo título que o Pai. Disse o Pai ao Filho, disse o Senhor ao meu Senhor, assenta-te à minha direita. Já tem outro salmo que nos fala da ascensão do Senhor. Mas aqui estamos vendo já, depois daquele salmo, quando ele se assenta. E para que ele se assenta, direi? Porque ele tem que chegar, se apresentar e ser recebido na corte do Pai. E se assentar à destra. À destra, ou seja, receber o domínio, a delegação do reino. Todo o Pai fez para o Filho. Filho, vem, senta-te aqui à minha destra. O Pai está entregando o Filho, o governo de todas as coisas. Ainda que no coração do Filho está de volta, devolver ao Pai também todas as coisas. Porque tudo que é do Filho é do Pai. E tudo o que é do Pai é do Filho. Assenta-te à minha direita, até que faz lá, até que eu ponha os teus inimigos debaixo dos teus pés. O Pai fez que seu filho, depois de morrer,
descer até as partes mais baixas da terra, lá debaixo da terra, o Tártaro, o Hades. Ressuscitou e ascendió, aquelas portas foram abertas e ele se assentou à destra do Pai e recebeu domínio. Agora, quando ele ressuscitou, falou aos discípulos: toda potestade me é dada nos céus e na terra, portanto, ide, fazei discípulos a todas as nações, batizando-las em nome do Pai, ou seja, de parte de Deus, do Filho e do Espírito Santo, e ensinando-lhes que guardem todas as coisas que eu vos tenho mandado. E eis aqui, eu estou convosco todos os dias até o fim do mundo. Então ele recebeu toda a potestade, se sentou à destra do Pai, e começou um trabalho. Qual é o significado desse trabalho? Qual é a ideia central que cruza através de toda a abertura do livro dos sete selos? Esta ideia: filho, senta-te à minha direita até que eu ponha os teus inimigos. Aquele livro nos vai mostrar de que maneira o Pai coloca autoridade nas mãos do Filho, para que tu que existe, seja sometido a seu Filho, porque o propósito eterno de Deus é que seu Filho encabece todas as coisas nos céus e na terra. Como diz Efésios, Deus se propôs reunir, encabeçar todas as coisas nos céus e na terra, na economia do cumprimento dos tempos. Os tempos, um tras outro, idade tras idade, era tras era, tem um sentido. Deus está governando a história. Este livro nos fala do governo da história de parte de Deus e do seu Cristo. Ele governa tudo. Não fique temeroso pelas notícias. Lembre-se: há um trono no céu, um sentado que deu a seu Filho a destra e o governo, e tem toda a potestade no céu e na terra, e ele sabe o que está fazendo. E sabe o que está fazendo? Isto: até que eu ponha os teus inimigos debaixo dos teus pés. O Senhor enviará de Sião o cetro de seu poder. Aí começam os cavalos a cavalgar, dizendo: domina entre os teus inimigos. E a igreja que fará? Apresentar-se-á voluntariamente o teu povo no dia do teu poder, com santos ornamentos, como o orvalho emergindo da aurora, será nos teus jovens, porque aqui estão ressurretos todos os jovens. O Senhor jurou e não se arrependerá: tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. A ordem de Arão era só sacerdote, mas não rei. Mas Melquisedeque não tinha princípio de dias nem fim de vida, e era rei de Salém, rei da cidade, da economia, do reino de Deus. Figura de Cristo, ou possivelmente uma teofania dele. Agora aparece ele como rei. Ó Senhor, à tua direita, no dia da sua ira, já estão vendo trombetas que saem do sétimo selo e taças que saem da sétima trombeta. O dia da sua ira esmagará os reis. Ele julga entre as nações, encheias de cadáveres, esmagará cabeças por toda a terra. De caminho bebe no torrente e passa de cabeça erguida. Irmãos, aqui está sintetizado o que vamos estar lendo com detalhes. Isto é os traços principais. Vamos ver também 1 Coríntios e depois Daniel.
1 Coríntios capítulo 15. Tudo isto tem a ver com Apocalipse 5, 6 e em diante. 1 Coríntios capítulo 15. Vamos ler desde verso 22, mais ou menos. Ainda podemos ler de 20. 1 Coríntios 15, desde verso 20 até 28. Mas, de fato, Cristo ressuscitou dentre os mortos, sendo Ele as primícias dos que dormem. Para poder interpretar as primícias um pouco embaixo, temos que começar desde aqui. Visto que a morte veio por um homem, também por um homem veio a ressurreição dos mortos. Porque assim como em Adão todos morrem, assim também todos serão vivificados em Cristo. Ou seja, todos os que estiverem em Cristo serão vivificados. E ainda os mortos perdidos vão ser ressuscitados depois de mil anos, do milênio, para juízo. Cada um, ou seja, a ressurreição, a vivificação, cada um, porém, por sua própria ordem. Ou seja, que existe uma ordem própria na ressurreição. Cristo, as primícias. Não são dois grupos, não. Cristo é as primícias, acabamos de ler no verso 20. Cristo ressuscitou dentre os mortos, sendo Ele as primícias dos que dormem. Cristo é as primícias do ressuscitado dentre os mortos. Ele é o primeiro que ressuscitou e Ele é a primeira gavilha que foi apresentada diante de Deus. Antes daquela semana, essas sete semanas, para em Pentecostes ser de novo apresentado outras gavilhas. Mas a primeira gavilha, o primeiro primícias, é o próprio Senhor Jesus, primícias dos que dormem e feito. E qual é a segunda parte na ordem? Primeiro, Cristo as primícias, ponto e vírgula. Depois, os que são de Cristo na sua vinda. Na vinda do Senhor, então vão ser ressuscitados os que são de Cristo. Cristo é as primícias, o primeiro em ser ressurreto. E depois, os que são de Cristo, ainda que estejam mortos ou vivos, se está vivo vai ser transformado, se está morto vai ser ressuscitado em sua vinda. Essa é a ordem de Deus. Cristo as primícias, os que são de Cristo na sua vinda. E então, virá o fim. Quando Ele entregar o reino, porque quando Ele arrebata seu povo, Ele reciba seu povo ressurreto, Ele vai estabelecer um milênio. Mas depois do milênio, Ele vai entregar ao Pai o reino. Então, por isso fala aqui, quando Ele entregar o reino ao Deus e Pai. Porque o Pai lhe entregou a Ele o reino. E Ele está reinando agora. Na destra do Pai, sobre a igreja. E vai reinar no milênio. Mas então vai entregar ao Pai o reino. Quando entregar o reino ao Deus e Pai, quando houver destruído todo principado, bem como toda potestade e poder. Aqui se refere a destruído os poderes inimigos. Senta-te à minha direita, até que eu ponha debaixo dos teus pés todos os teus inimigos, todos os que estão reinando em lugar de Cristo. O Senhor falou uma parábola. Ele disse que Ele foi longe para receber um reino. Ele está agora longe para nós, a destra do Pai, ainda que está perto do nosso espírito e coração. Mas quando Ele volte, aqueles que não queriam que Ele reinasse,
decapitá-los diante de mim, diz ele na parábola. Aqueles que não queriam aceitar a cabeça estabelecida por Deus para os céus e a terra, para toda a criação, ficarão sem cabeça, porque Deus somente tem uma cabeça. Ele se propôs reunir todas as coisas no céu e na terra em Cristo, e Ele é a cabeça, não só da igreja, sino de todas as coisas dado à igreja. Por isso, qualquer outra cabeça vai ficar sem cabeça quando venha a verdadeira cabeça. Porque convém, verso 25, que ele reine até que haja posto todos os inimigos debaixo dos seus pés. O último inimigo a ser destruído é a morte. Porque todas as coisas sujeitou debaixo dos seus pés. E quando diz que todas as coisas lhe estão sujeitas, certamente exclui aquele que tudo lhe subordinou. Quando, porém, todas as coisas lhe estiverem sujeitas, então o próprio Filho também se sujeitará àquele que todas as coisas lhe sujeitou, para que Deus seja tudo em tudo. Agora vamos a Daniel, capítulo 7. Estamos relacionando umas passagens que nos ajudarão a compreender. Capítulo 5, 6 e seguintes de Apocalipse. No capítulo 7, foram mostrados uma sucessão de reinos terrenais, mas no final permanece o reino inconmovível do Senhor. Os outros reinos são derrubados e fica o reino do Senhor. Então, você já conhece nesse capítulo que fala daquela besta que era como um leão com duas asas, Babilônia com asas dos caldeios, dos assírios, depois aquele osso que era Medo-Pérsia, que estava mais alçado de um costado porque os persas eram mais fortes que os medos e tinha umas costelas por causa dos países que ele conquistou. Depois aquele leopardo rápido, porque o osso era lento como os persas, eram milhares e milhares, mas iam lentamente arrasando a terra. Em cambio, Alejandro Magno dos gregos era rápido, conquistava pronto, como um leopardo. E quando ele morreu, os quatro generais se repartiram no reino, por isso aquele leopardo tinha quatro asas. Depois vem aquela besta de ferro terrível, Roma, da qual sairiam de chifres, e no meio daquele de chifres, um chifre pequeno, blasfemo, que se vai engrandecer, o anticristo. Então está falando a visão das chamadas civilizações. Os homens chamamos de civilizações, Deus chama de bestas. Bestas civilizadas. Penso que Deus tem mais razão que nós. Mas então, chegamos aí, no capítulo 7, verso 13. Disse Daniel: eu estava olhando nas minhas visões da noite. Ele estava olhando nas minhas visões, várias visões. Uma besta, aquele leão, aquela outra besta, essa outra visão do osso, a outra visão do leopardo, a outra visão daquela besta de ferro terrível. Ele estava olhando essas bestas, vendo a história do homem, os reinos que devem ser sometidos debaixo dos pés do cordeiro feito leão da tribo de Judá. E estava vendo isso Daniel, e disse: e eis que vinha com as nuvens do céu um como filho do homem, e dirigiu-se ao ancião de dias, e o fizeram chegar até ele. Foi-lhe dado domínio e glória, e o reino, para que os povos, nações e homens de todas as línguas o servissem. E o seu domínio é domínio eterno, que não passará, e seu reino jamais será destruído.
Você vê aqui que Daniel vê chegando nas nuvens um filho do homem. Mas ele não está falando da segunda vinda de Cristo. Não está falando quando ele vem nas nuvens para baixo, para a terra, não. Ele, quando foi morto, ressuscitou e ascendeu, e uma nuvem recebeu ele. E ele subiu na nuvem até a presença do Pai. E foi levado ao ancião de dias, seu Pai, para receber o reino. Aqui começa a abertura do livro dos sete selos. Quando ele, depois de morto, ressuscitou, apareceu, terminou o que tinha que fazer aqui naqueles 40 dias e ascendeu. E quando ele e seus discípulos estavam olhando, veio uma nuvem e ocultou ele. E aqueles varões falaram: este mesmo Jesus, esse mesmo, o mesmo que caminhou aqui, que nasceu em Belém, que viveu, que foi crucificado e ainda quis conservar as cicatrizes como uma identidade, ainda depois de ressurreto, falou: Tomás, venha para cá, olhe. E disse na mosca que a gente vai perguntar: de onde tem essas cicatrizes? Com ele fui ferido na casa dos meus amigos. Nós chamamos amigos, mas nós sabemos que nossos pecados feriram nosso Senhor. Mas ele nos chama de amigos. Mas é o mesmo Cristo. Isso temos que falar. Uno pensaria, será necessário falar isso que todos sabem? Irmãos, muitos anos me dou conta que gente que não tinha isto presente, estão recebendo agora falsos Cristos. Pensando que Cristo é só Espírito, que agora vem através de William Soto Santiago, ou de José Miranda, que diz que ele é o Cristo, Bahá'u'lláh, todos os que desencarnam a Cristo, pretendem apresentar a Cristo através de outro homem. Mas ele não precisa de usar outro homem. Ele é o homem eternamente. Há um homem na glória que foi e voltará. O mesmo Cristo que foi crucificado, ele ressuscitou. E falou Lucas, Lucas fala, capítulo 24, disse aos discípulos, um espírito, eles pensavam que estavam olhando um espírito, não, um espírito não tem carne, nem ossos como vês que eu tenho, tem algo para comer, porque as alucinações não comem, as alucinações não vão vaciar a sua geladeira. E ele se comeu o que eles tinham conseguido no supermercado del monte, no supermercado do rio ou do mar, peixe. Esse era o supermercado dos apóstolos, o rio e o monte. E comeu diante deles. Palpai e vede que eu mesmo sou. Tomás, vem aqui, coloca seu dedo aqui, sua mão aqui, venha para cá. Senhor meu, Deus meu, diz Tomás, este mesmo Jesus que foi tomado de entre vós, assim virá como lhe viste ir. Ele foi às nuvens, mas as nuvens conduziram ele à destra do Pai. Aí vemos em Daniel como o filho do homem vai vindo nas nuvens, mas não para a terra ainda, não, não. Para o ancião de dias, para receber o reino. Filho, senta-te à minha direita, até que eu ponha todos os teus inimigos por estrado dos teus pés. Então, agora sim, vamos para Apocalipse capítulo 5. Apocalipse capítulo 5. Fora de tudo selado com sete selos. Agora, depois de que ele abriu o livro e ele nos deu a revelação de Jesus Cristo, que Deus lhe deu o livro a Jesus e ele abriu o livro. Agora, graças a Jesus Cristo, temos a revelação do livro. Quando você vê o que acontece quando ele começa a abrir os livros, os selos, e vão acontecendo coisas, é a maneira como ele está reinando.
governando, dirigindo os acontecimentos da terra. O pai falou: filho, senta, até eu vou colocar debaixo dos teus pés dos seus inimigos. E aqui Deus começa a mostrar de que maneira ele vai sometendo os seus inimigos. Quando chega no último selo, aparecem sete trombetas. Quando chega a última trombeta, é a hora da consumação do mistério. E quando soa a última trombeta, que vem do último selo, então os reinos do mundo vieram a ser de nosso Senhor e do seu Cristo. Ou seja, todas as coisas foram submetidas debaixo dos seus pés. Mas de que maneira? Através da abertura dos céus. O que acontece quando o Senhor dá ordem àqueles cavalos para cavalgar? Dizem, a tradução vem, outras dizem vai. O que fala no grego é erko, acerca-te, fica perto, vai. É Deus que dá ordem. É Deus que dá ordem das trombetas. É Deus que dá ordem das taças. Porque Deus determinou que todas as coisas nos céus e na terra sejam submetidas ao seu filho, e ele sabe muito bem como fazer. E aqui começa a fazer. E aqui está o filho à destra do pai. E aquele plano de Deus a partir da ascensão de Cristo está desenrolado aqui no livro dos sete selos. Vi também um anjo forte que proclamava em grande voz. Note, porque vamos a ver se tem alguém ousado de pretender agora tomar o lugar de Cristo. Vamos ver onde aparecem os falsos cristos, os falsos profetas, os ditadores, os filósofos. Quem é digno de abrir o livro e dele desatar os selos? Ora, nem no céu, nem sobre a terra, nem debaixo da terra, porque lá está o Hades e o Tártaro, prisão de anjos, Tártaro, lugar de mortos, Hades. Nem lá debaixo da terra, ninguém podia abrir o livro, nem mesmo olhar para ele, nem olhar para o livro. Hoje nós, porque ele abriu, estamos procurando entender, mas antes desse momento, ninguém. Mas esta é a revelação de Jesus Cristo que Deus lhe deu para manifestar a seus servos as coisas que devem acontecer em breve. Muitas já estão acontecendo, muitas aconteceram mesmo, e outras estão por acontecer na volta de esquina. E eu chorava muito, porque ninguém, nem o próprio João, nem Pablo, nem Francisco de Assis, ninguém, nem Watchman, nem ninguém, foi achado digno de abrir o livro, nem mesmo de olhar para ele. Todavia, um dos anciãos me disse: não chores, eis que o leão da tribo de Judá, a raiz de Davi, venceu para abrir o livro e os seus sete selos. Então vi no meio do trono e dos quatro seres viventes e entre os anciãos de pé um cordeiro. O leão era um cordeiro, como tinha sido morto, seja recém-imolado. Ele tinha sete chifres, o símbolo do poder completo, autoridade total. Bem como os sete olhos, que são os sete espíritos de Deus enviados por toda a terra. Ele é o que sabe e supervisa tudo o que está acontecendo, porque ele é o rei, o governante. Veio, pois, e tomou o livro da mão direita daquele que estava sentado no trono.
No livro de Daniel fala resumido. Diz: lhe foi dado poder, toda autoridade, potência. Mas aqui vai com detalhes, explicando a maneira em que todas as coisas lhe estão sendo sometidas. E quando tomou o livro, os quatro seres viventes, os 24 anciãos, prostraram-se diante do Cordeiro. Até aqui eles se prostravam diante de Deus. Agora se prostram diante de Deus, o Filho, feito homem, em glória. Tendo cada um deles uma cítara, uma harpa, taças de ouro cheias de incenso, que são as orações dos santos. Porque aqueles anjos estão chegando e trazendo nossas orações, e chegam lá naquele concílio de anciãos, e eles apresentam a Deus nossas orações, e entoavam novo canto. Agora é novo. Até aqui não se tinha falado nada de cordeiro, mas agora começou algo novo. Começou algo novo. Novo cântico, dizendo: digno és de tomar o livro e de abrir-lhe os selos, porque foste morto, e com o teu sangue compraste para Deus os que procedem de toda tribo, língua, povo e nação. Todo racismo, todo classismo é destruído na cruz de Cristo. Quando Cristo morreu, diz a Escritura, já não há mais judeu, grego, bárbaro, escita, varão, mulher, servo livre. Não que não tem que haver, não. Não há. Na cruz, Deus terminou com diferenças de raça, de classe, de cultura. Agora, um mesmo Cristo mora nos brancos, nos pretos, nos ricos, nos pobres, nos analfabetas, nos eruditos, nos homens, nas mulheres. Isso também é obra da ressurreição de Cristo. Isso também é fruto da regeneração. Toda tribo, povo, língua, nação. E para o nosso Deus os constituíste reino. Aleluia. Aquele inconmovível. E sacerdotes. E reinarão sobre a terra. Primeiro, esta mesma velha terra durante 1 milênio. E continuará o reino eternamente para sempre. Na nova terra. Vi e ouvi, sempre João fala assim, vi e ouvi, no Evangelho, nas cartas e aqui. Uma voz de muitos anjos ao redor do trono, dos seres viventes, dos anciãos, cujo número era de milhões, milhares de milhares, miríadas de miríadas e quilíadas de quilíadas, disse o grego, proclamando em grande voz, digno é o Cordeiro, agora é um cântico novo. O Cordeiro que foi morto de receber o poder, a riqueza e sabedoria e força e honra e glória e louvor, que falava o Salmo, que falava Daniel, aqui está espalhado, explicado melhor. Então vi que toda criatura, porque Deus jurou por si mesmo, todo joelho se dobrará e toda língua confessará que Jesus é o Senhor, para a glória de Deus Pai. E aqui João viu e ouviu. Ouvi que toda criatura que há no céu e sobre a terra e debaixo da terra e sobre o mar e tudo que nele está, estava dizendo, aquele que está sentado no trono e é o Cordeiro, seja o louvor e a honra e a glória e o domínio pelo século dos séculos. E os quatro seres viventes respondiam, amém. Também os anciãos, os seres viventes diziam, amém. Agora é o Cordeiro, amém. E os seres viventes também, amém. Disse, e também os anciãos postraram-se e adoraram. Agora um homem, que é o Verbo de Deus, feito homem, recebe a adoração.
Os judeus não poderiam compreender isso. Mas João está adorando e vindo a adoração ao Cordeiro, junto com seu pai. Vi quando o Cordeiro abriu um dos sete selos. Um deles foi o primeiro. Por causa dos outros, sabemos que esse um deles foi o primeiro. E ouvi um dos quatro seres viventes. Por causa dos outros, sabemos que foi o leão. Agora é o leão que representa a autoridade do rei que vai falar aqui. E disse, de parte de Deus, aquele leão, aquele cavalo, que é uma personificação. Estes cavalos que aparecem na Bíblia, por exemplo, lá em Zacarias, são personificações da obra de Deus. Lembre-se que este livro é para desenrolar o plano do reino. É a maneira como todas as coisas vão ser sometidas ao Senhor. Mas a primeira coisa que o Senhor utiliza é a que ele falou. Ele ressuscitou e disse aos discípulos, ide. Fazei discípulos a todas as nações, batizando-las no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, e lhes ensinando a guardar todas as coisas que eu vos tenho ensinado. E eu estou convosco todos os dias até o fim do mundo. E falando do mesmo, o apóstolo Paulo disse, aquele que desceu às partes mais baixas da terra, é o mesmo que também subiu para cima de todos os céus para encher tudo. Aí está a destra do Pai. E ele mesmo constituiu uns apóstolos, outros profetas, outros evangelistas, outros pastores e mestres, para aperfeiçoar os santos, para a obra do ministério, para a edificação do corpo de Cristo. Aí o Senhor começa a estender o seu reino. E ele começa enviando o seu Espírito, enviando os seus apóstoles, edificando a sua igreja, evangelizando. Esse primeiro cavalo branco que sai para conquistar é a primeira coisa que usa o Senhor para someter todas as coisas debaixo dos seus pés. Isso é uma personificação do Evangelho. Depois haverá a personificação da guerra, da fome, mas nós aqui estamos mais interessados nesta. Se não nos escutam, olhe bem o que vem detrás. Se perseguem a igreja, derramam sangue de igreja, eles vão beber sangue. Mas Deus começa a estabelecer seu reino através do Espírito e do ministério do novo pacto. O ministério do Espírito, da palavra do Novo Testamento, da justificação, da reconciliação. Então, amados, aí começa esse cavalo. Aquele leão com voz de trovão, que representa a voz de Deus, aquele trovão nunca mais se ouviu. O segundo cavalo não foi enviado através de trovão. Não tive essa honra. O terceiro, o quarto, não tiveram. Sou o primeiro cavalo. Tive a honra deste trovão. Quando o Senhor Jesus estava na terra, se escutou um trovão quando ele falou, Pai, glorifica teu nome. E Deus produziu com voz de trovão, o tenho glorificado. E eu glorificarei ainda outra vez. Primeiro, Deus glorificou seu nome em Jesus. Mas falou que de novo glorificaria seu nome. Agora será com a igreja. Por isso, quando habla da esposa do Cordeiro, habla com trovões. No Apocalipse 19. E somente aqui aparece este trovão do leão. E disse, vi então,
E eis um cavalo branco, e o seu cavaleiro com um arco. Alguns dizem que era o anticristo porque não tinha flecha, mas se Cristo já disparou a flecha no coração do diabo, ele já venceu o diabo, o que vai fazer ele com flechas sem disparar? Ele já disparou, ele já venceu. Não precisa ter flechas, ele já disparou as flechas no coração do diabo. E foi-lhe dada uma coroa, e ele saiu vencendo, e para vencer. O diabo não vai vencer, o anticristo não vai vencer, o falso profeta, ninguém mais, a parte de Cristo e da igreja, vai vencer. Só o Senhor, através do seu evangelho, ele escolheu este primeiro cavalo, com a melhor intenção, que toda criatura ouça, creia, se batize, arrependa, se batize e ande em Cristo, se someta. Nós também éramos inimigos. Paulo disse que nós éramos inimigos em nossa mente, e ele se sentou à destra para someter seus inimigos. Graças a Deus, nós somos inimigos que fomos sometidos pelo amor, pela graça, pelo evangelho. Mas digo isto: se não querem se someter através do evangelho, vão ter outros cavalinhos não muito brancos. E o Senhor falou assim, não falou ele lá no capítulo 24 de Mateus, que está também em Lucas, está em Marcos, e pregar o evangelho a toda criatura. Este evangelho do reino vai ser pregado a todas as nações. Aí está esse cavalinho, mas tem outro lá. Haverá guerras, rumores de guerras, aí está um vermelho. Fomes, aí está um preto. Outros cavalos. É necessário, disse Jesus. Não fiquem preocupados. É necessário que isto seja assim. Você vai para o livro de Daniel, vai ler o capítulo 11, capítulo 12, cheio de guerras, o rei do norte vem para cá, o rei do sul, e a filha deste rei casa lá, mas é traicionado, isto com aquilo, vai de guerra em guerra, de guerra em guerra. Já o Senhor veio, já a palavra foi enviada, mas que diz o Senhor? Os que não receberam a verdade, o amor da verdade para ser salvos, Deus lhes envia a operação de roubo para crer na mentira. Eles vão ser enganados por falsos profetas, falsos cristos e o anticristo, que vai falar paz, seguridade, e somente vai vir destruição repentina. É coisa séria não receber o evangelho. A gente deve compreender que se não recebe a paz em Cristo, vai receber guerra. E depois que a gente está em guerra, vem a fome. Porque a gente está ocupando seu trabalho para a guerra. Quem vai plantar, quem vai negociar, se temos guerra? Então, detrás da guerra, vem a fome. Quando abriu o segundo selo, ouviu o segundo ser vivente, aquele becerro, aquele animal de sacrifício. Bem, fala para aquele cavalo, Hércules, acerca-te, fica perto, vem, entra na cena. E saiu outro cavalo vermelho, e o seu cavaleiro foi-lhe dada. Quem que tem autoridade de lhe dar? O único que está à destra do Pai. Foi-lhe dado tirar a paz da terra, rumores de guerra, para que os homens se matassem uns aos outros. Guerra, nação contra nação, reino contra reino. Também lhe foi dada uma grande espada. E quando abriu o terceiro selo, assim como veio a personificação da guerra, agora vem a personificação da fome. O terceiro ser vivente, aquele homem, com cara de homem, aquele, que parece que tem os pés na terra, tão preocupado que comer, que beber, que vestir, vem
Então vi eis um cavalo preto, a cor da fome, assim é descrita quando aparece em outros versos da Bíblia. E o seu cavaleiro com uma balança na mão. E ouvi uma como que voz no meio dos quatro seres viventes. Quem estava no meio dos quatro seres viventes? Nosso Deus. Nosso Deus que controla. Você leia o livro de Ageu. Disse lá: o meu povo está dizendo que ainda não é hora de restaurar a casa de Deus. Então disse Deus: então para que esse vosso tempo? Para vocês habitarem vossas próprias casas artesonadas, e a minha casa está deserta. Vocês se querem ocupar só de vossa casa, de vosso negócio, de vossa vida privada, mas o negócio de Deus, que Jesus desde menino se ocupava, não quer se ocupar. Por isso eu assobiei, para dissipar teu salário, eu trouxe a sequia, disse Deus. Você vai por 50, são contra 30. Vai por 30, são contra 10. Sabe por quê? Disse Deus. Leia com cuidado, Ageu. Porque cada um de vocês está correndo para a sua própria casa, e a minha está deserta. Quando Davi se ocupou da casa de Deus, Deus se ocupou da casa de Davi. Eu quis juntar teus filhos, mas você não quis. Então a tua casa ficará deserta. Aquele que destrui o templo de Deus, ele será destruído. E vocês conhecem muito bem quem é a casa de Deus e o templo de Deus. O único corpo de Cristo que abrange todos os filhos de Deus. Se ocupa da casa de Deus, Deus se ocupará de você. Mas se ocupa só da sua casa, e Deus vai ter que chamar a sequia. Venha para cá, vou ter que chamar a atenção deste meu povo, que não sabe para que existe na terra. Que é o que tem que estar fazendo na terra? Quarto selo. Porque diz aí, uma medida de trigo por um denário. Um denário era o salário de um dia. Trabalhar todo um dia somente para um pão. Este koinix, que fala no grego, que é a medida de uma ração de soldado ao dia quando está em guerra. Somente isso podia comer. Trabalhar todo dia para um bolo. Uma medida de trigo por um denário. Três medidas de cevada por um denário. Vai estar mais caro o trigo que a cevada. E não danifique, só a misericórdia de Deus. O azeite, se figura do Espírito. E o vinho, figura do sangue de Cristo. Mas Deus tem que chamar esta personificação da fome, este cavalo, para someter debaixo dos pés do seu filho todas as coisas. Vocês têm que compreender por que há fomes. Não é porque o Senhor se esqueceu, senão porque se está lembrando muito bem do seu propósito. E ele tem que saber como chamar nossa atenção. Quando o cordeiro abriu o quarto selo, ouvi a voz do quarto, aquele da águia, não? Ser vivente, dizendo: ecou. Acerca-te, fica perto, vem, vai. E olhei, e eis um cavalo amarelo, aqui era pálido, lívido, Clorox é o nome. E olhei, eis um cavalo amarelo, e o seu cavaleiro, sendo este chamado Morte. E o Hades, aqui inferno é tradução de Hades, às vezes é tradução de Tártaro, às vezes de Geena, aqui é de Hades. O Hades era o acólito, disse, lhe seguia como acólito à morte. Porque se alguém morre, é levado para o Hades. Está a morte é seguida pelo Hades.
Deus começou a tratar nesta terra, nesta dimensão, e depois passa para outra dimensão. Depois do Evangelho, e a gente não quer, então vem guerra, vem fome, e a gente se morre na guerra ou na fome. E depois de morto, vai para o Hades. Graças a Deus não todo mundo vai para o Hades, por isso tem um quinto selo para mostrar outra cena. Mas tinha que mostrar esta. E o Hades os estava seguindo, a morte. E foi-lhes dada autoridade sobre a quarta parte da terra para matar a espada, pela fome, com mortandade e por meio das feras da terra. Hoje tem muita gente ecológica, que está alimentando os parques nacionais da África para comer a eles mesmos. Quando ele abriu o quinto selo, quinto, de graça, vi debaixo do altar, qual altar é este? Se você vê outras passagens da Bíblia, como Apocalipse 8 e Apocalipse 16, vê que este altar é o altar de ouro do incenso, que está nos céus. Capítulo 8, veja comigo, capítulo 8, verso 3. Veio outro anjo e ficou de pé junto ao altar com um incensário de ouro. E foi-lhe dado muito incenso para oferecê-lo com as orações de todos os santos sobre o altar de ouro que se acha diante do trono. Estas pessoas de Deus que estavam debaixo deste altar que é de ouro, estavam dizendo: Senhor, quando vai julgar-nos a morte? Nós fomos teus testigos. E agora o Senhor fica calado, vão dizer, esses falaram achando que eram testigos de Deus, tudo sigue igual, tranquilo, continua a festa. Não, Senhor, estão orando. Mas Deus sabia que ele estabeleceu um colmo, um número. Quando cheguem a esse número, então Deus vai escutar. E se você vê no capítulo 16, vamos voltar cá, só para compreender este altar. Capítulo 16... aquele altar de ouro. Então, isso aí, você vem, você tem as taças, hein? Você tem as taças, verdade? E então, depois dessas taças, você vê o terceiro flagelo, desde o verso 4, versos 4, diz: derramou o terceiro a sua taça no rio, nas fontes das águas, e se tornaram em sangue. Então viu o anjo das águas dizendo: tu é justo, tu que és e que eras, já não fala que vais vir porque já chegou o juiz, o santo, pois julgaste estas coisas. Quais coisas? Tudo que eles tinham feito com os seus filhos, os mártires, porquanto derramaram sangue de santos e de profetas, também sangue lhes tem sido dado a beber. São dignos disso. Ouvi no altar, aquele altar onde subiam as orações, porque os anjos estavam debaixo do altar, aquelas almas estavam debaixo do altar. Senhor, até quando? O Senhor espera, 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 esperou, mas esperou até aqui. E agora sim, está julgando. Ouvi no altar que se dizia: certamente, Senhor Deus Todo-Poderoso, verdadeiros e justos são os teus juízes. Nós pensaríamos que convertir as águas em sangue não seria justo, mas Deus é mais justo que nós. Eles derramaram o sangue dos mártires. Por isso Deus é justo. O céu disse amém. E nós também temos que dizer amém. Justo eres, Senhor, porque eles gostavam de sangue. Todo tempo derramando sangue dos santos. Então, vão beber sangue. E de onde se falou isto? De um altar. Esse é o altar de ouro que está nos céus. Então, voltamos aí. Quinto selo, capítulo 6. Quando ele abriu o quinto selo, porque já falou do Hades, mas agora tem que falar também de outros que não estão no Hades,
sino que está no céu, debaixo do altar, descansando como num paraíso. Vi debaixo do altar as almas, ou seja, que depois de morto os crentes são cientes, não estão só dormindo assim, como se não existissem, não, são cientes, sim, estão dormindo, mas desta maneira, cientes, para nós dormindo, desta parte da terra não tem parte, nos esquecemos até do nome deles, mas eles lá, como Abraão, Isaac e Jacó, para Deus vivem, aqui também, estes para Deus vivem, e eles estão falando daqueles, debaixo do altar, a salva de aqueles que tinham sido mortos por causa da palavra de Deus, por causa do testemunho que sustentavam, clamaram em grande voz, dizendo: até quando, Senhor, soberano Senhor, santo e verdadeiro, não julgas, nem vingas o nosso sangue dos que habitam sobre a terra? Então, a cada um deles foi dada uma vestidura branca, ou seja, aqui isso é uma outra, não? Lhe foi dada agora. E lhes disseram que repousassem ainda por pouco tempo. Pouco tempo, para Deus pouco tempo. Até também se completasse o número dos seus conservos e seus irmãos que iam ser mortos, como igualmente eles foram. Deus está esperando o colmo. Quando Deus falou com Abraão que a sua descendência, Israel, estaria 400 anos no Egito, ele falou: por quê? Abraão, ainda não chegou o colmo, a maldade dos amorreus. Por isso a tua descendência tem que ficar lá no Egito 400 anos, até que a maldade daquela gente príncipe o colmo. Então vai entrar Josué, vai entrar Israel, vão julgar aquele povo, mas antes não, porque ainda não preencheram o colmo da sua maldade. Mas Deus disse: basta já, eu já conheço bem, basta já. Deus tem um número de mártires, quando aquele número se é preenchido, Deus disse: vocês gostam de sangue, então, muito bem, anjo das águas, converte em águas, em sangue, as águas. Porque eles gostam de sangue, vão beber sangue, vão compreender. Quando os israelitas gostavam tanto dos ídolos de Babilônia, gostam de Babilônia, vão 70 anos para Babilônia, vão comer Babilônia até aqui. Senhor, já falta pouco, 70 anos, já Daniel orando. Jeremias falou: Senhor, 70, já falta pouco. E olhava para Jerusalém. O coração dele era sair o mais rápido de Babilônia, voltar para Jerusalém. Assim foram ensinados muitos filhos que gostam de viver como ímpios. Vão ter que conhecer um pouquinho o destino dos ímpios. Mas, como tem a vida eterna do Senhor, será só um pouquinho, graças a Deus. Vi quando o Cordeiro abriu o sexto selo. Agora sim. Ainda este sexto selo não é as trombetas, nem as taças, porque as taças provêm da sétima trombeta. E as trombetas provêm do sétimo selo. Já na sétima taça acontece um terremoto mundial, não terremotos locais, terremoto mundial. Todo o planeta, como diz a Escritura, que estando o sol ao meio-dia se porá. Ou seja, mudança dos polos magnéticos do planeta. Diz que a Terra se mecerá como um débito. Diz que os montes se moverão como se fossem águas. São versículos da Bíblia que não tenho tempo de ler um por um, mas naquele livro podem ler. Mas antes das taças e das trombetas, e ainda do sétimo selo, porque o sétimo selo são as trombetas, no sexto selo, Deus inaugura
a grande tribulação com um terremoto mundial. A gente pensaria que nunca ia acontecer um tsunami como aquele do Oceano Índico, que atingiu muitas nações. Amados, depois vieram outros e virá um terremoto terrível para começar, só para começar, a grande tribulação. Diz aqui: vi quando o Cordeiro abriu o sexto selo e sobreveio grande terremoto. O sol se tornou negro como saco de crina, a lua toda como sangue. As estrelas, aqui a palavra estrelas é a palavra asteros no grego, e a palavra asteros inclui não somente as estrelas grandes, sino também os meteoritos, também os aerolitos, aqueles que nós vemos naquelas chuvas, a palavra no grego inclui aqueles. E dizem, as estrelas do céu caíram pela terra. O que disse o grego é eis, gea, ásia, ou em direção à terra. Como a figueira, quando abalada por vento forte, deixa cair os seus figos verdes. Vocês veem, quando vem o outono, as folhas perdem saiba, se secam e vão descendo assim em espiral. Essa é a lei da entropia, a morte cósmica do universo. Hoje pela manhã, vi na internet, numa notícia que recebi, uma fotografia recente do Hubble, mostrando o choque de duas galáxias. Hoje vi, hoje saiu na internet, choque de duas galáxias, terrível. Antes tive a notícia, vocês lembram, quando estávamos estudando Apocalipse, veio um cometa e bateu em Júpiter. Mas agora veio uma galáxia e bateu noutra. Porque as potências do céu serão comovidas. E já está começando a acontecer. E diz aqui: as estrelas do céu caíram pela terra como a figueira, quando avalada pelo vento forte deixa cair os seus figos verdes, e o céu recolheu-se como um pergaminho quando se enrola. Então todos os montes e ilhas foram movidos do seu lugar. Aquele tsunami moveu alguns metros algumas ilhas, mas este terremoto mundial vai mover todas as ilhas, todos os montes, perdão, e ilhas. Os reis da terra, aos que queriam reinar, hein, pensavam que vamos tirar o nome de Deus da Constituição. Hoje estava lendo uma notícia que uma pessoa, porque tinha um crucifixo aqui, foi castigada no emprego dela. Mas os muçulmanos podem ter, os xiitas, os sunitas, os sikhs, os ocultistas, todos podem ter símbolos religiosos, mas um cristão, ainda que nós não usamos aquilo, mas aquele parece que era católico, mas por fé tinha aquele. Um pastor, por pregar que o homossexualismo é pecado, foi à cadeia, Noruega. E outro irmão começou a distribuir folhetinhos com versículos da Bíblia. Não falava nenhuma palavra dele. Na Inglaterra, um país que comprou o rolo sinaítico com uma oferta do povo, estava distribuindo folhetos com versículos que falam contra o homossexualismo. A versão King James 1611, autorizada pelo rei da Inglaterra. E foi para a cadeia. E o príncipe falou que quando ele seja rei, já não vai jurar mais como defensor da fé, sino das crenças. Você vê o que Jesus falou? O Salmo 2 dizia: tiremos as cordas deste, é molesto para nós, não queremos que ele reine entre nós. Ah, não queriam. Então, os reis da terra, os grandes, os comandantes, os ricos, os poderosos, e todo escravo e todo livre se esconderam nas cavernas. Muitos hippies gostam das cavernas,
já estão preparando para a vinda do Senhor, mas dessa outra maneira. Nós temos que preparar diferente dos pulmos. Nos penhascos dos montes, e disseram os montes e os rochedos: cai sobre nós e escondei-nos da face daquele que se assenta no trono e da ira do Cordeiro, porque chegou o grande dia da ira deles, ou seja, o Pai e o Filho. E quem é que pode suster-se? E essa pergunta, quem é que pode suster-se, começa a ser respondida no capítulo 7, que continua pertencendo ao sexto selo. Depois disto vi, vou terminar o capítulo 7 rápido, quatro anjos em pé nos quatro cantos da terra, conservando seguros os quatro ventos da terra, para que nenhum vento soprasse sobre a terra, nem sobre o mar, nem sobre árvore alguma. Vi outro anjo que subia do nascente do sol, tendo o selo do Deus vivo. Estamos no contexto do sexto selo, e o Espírito Santo não foi embora. Não. O Espírito Santo é este selo do Deus vivo. E diz assim: e clamou em grande voz os quatro anjos, aqueles os quais fora dado fazer dano à terra e ao mar, dizendo: não danifiqueis nem a terra, nem o mar, nem as árvores, até selarmos em suas frontes os servos do nosso Deus. Estes são os que vão escapar. A pergunta: quem vai escapar? Quem pode suster-se a isso? São estes. Então ouvi o número dos que foram selados. Primeiro começa com Israel, porque Israel é o primogênito de Deus. Deus chama a nação de Israel como seu primogênito. Israel, segundo o mistério de Israel que aparece em Romanos 11 e em outros lugares, foi endurecido parcialmente por certo tempo, enquanto entra nos gentios, mas estão destinados a voltar para Israel, a receber o Evangelho, o Espírito e o Senhor. Muitas profecias, muitas porções da Bíblia falam disto, e aqui vemos somente uma delas. Aqui vemos Israel sendo de novo salvo. O selo do Deus vivo é o selo do Espírito. Então vi o número dos que foram selados, que eram 144.000, 12 por 12.000. E de todas as tribos dos filhos de Israel. Mas aqui quando fala todas, está substituído Dan. Dan não aparece. O lugar de Dan foi preenchido por Manassés, porque Dan adorou ídolos. E Deus tinha falado lá em Deuteronômio: toda pessoa, família ou tribo que adore ídolos, seu nome será riscado debaixo dos céus. E eles foram adorar ídolos em Dan, porque Jeroboão tinha ciúme de Roboão. Agora a gente vai para Jerusalém e que eu vou perder o meu reino, não, vou fazer aqui um círculo. Oh Israel, as 10 tribos dele, isto são teus deuses que te tiraram fora do Egito. E eles adoraram num lugar errado, para não ir a Jerusalém, e adoraram ídolos, e a tribo de Dan foi riscada, seu nome, debaixo do céu. E por isso não aparece aqui entre os 144.000. Efraim tampouco aparece, porque no livro de Oseias diz a mesma coisa. Efraim é dado a ídolos, deixa-o. Então aparece José com aqueles filhos que teve depois de Efraim e Manassés. E aparece Manassés. Da tribo de Judá foram selados 12.000. Começa por Judá, primogênito agora do reino. E depois vem o primogênito, que era Rubem, da tribo de Rubem 12.000, da tribo de Gad 12.000, da tribo de Aser 12.000, da tribo de Naftali 12.000, da tribo de Manassés,
que está em lugar de Dan, 12.000, da tribo de Simeão, 12.000, da tribo de Levi, 12.000, da tribo de Issacar, 12.000, da tribo de Zabulão, 12.000, da tribo de José, 12.000, da tribo de Benjamim, foram selados 12.000. Aqui está Israel de novo, com o selo de Deus, sendo guardado no dia da angústia. Israel terá dia de angústia, mas dela será livrado, disse Deus. Deus falou que Israel seria salvo. Não cada israelita só por ser israelita, não. Deus vai conservar o nome de Israel. E escolheu estes 12.000 de cada tribo para representar a nação de Israel e cumprir as suas promessas com Israel. Mas Israel somente é a cabeça. Não somente Israel será livrado durante aquele terrível momento que lemos no capítulo do sexto selo, capítulo 6. Depois destas coisas, vi e eis grande multidão que ninguém podia enumerar, de todas as nações, Brasil também, tribos, povos e línguas, português também, e um pé diante do trono, diante do Cordeiro, vestido de vestiduras brancas, com palmas nas mãos, e clamavam em grande voz, dizendo: ao nosso Deus que se assenta no trono. Esse canto que nós cantamos, e ao Cordeiro pertence a salvação. Todos os anjos estavam de pé rodeando o trono, os anciãos e os quatro seres viventes, e ante o trono se prostraram sobre seus rostros e adoraram a Deus, dizendo: amém. O louvor e a glória, a sabedoria, as ações de graça, e a honra e o poder e a força, sejam a nosso Deus pelos séculos dos séculos. Amém. E de novo, um dos anciãos tomou a palavra, dizendo: estes que se vestem de vestiduras brancas, quem são e de onde vieram? Respondi-lhe: meu senhor, tu o sabes. Ele então me disse: são estes os que vêm da grande tribulação, lavaram suas vestiduras. Então pode-se lavar as vestiduras na grande tribulação. E as alvejaram no sangue do Cordeiro. Então o sangue do Cordeiro estará efetiva na grande tribulação. Razão, porque se acham diante do trono de Deus e o servem de dia e de noite no seu santuário. Seu santuário, ele tem um só santuário, a igreja, o corpo. E aquele que se assenta no trono estenderá sobre eles o seu tabernáculo, que é o mesmo que seu santuário, as partes mais exteriores. Jamais terão fome, nunca mais terão sede, não cairá sobre eles o sol, nem ardor algum, pois o Cordeiro que se encontra no meio do trono os apacentará e os guiará para as fontes da água da vida. E Deus lhes enxugará dos olhos toda lágrima. Então vamos parar aqui e vamos deixar, se Deus quiser, o sétimo selo e as trombetas para depois. Vamos orar. Querido Pai, agradecemos a oportunidade que o Senhor nos dá de ler este livro, fazer algum comentário que só o Senhor tem que aprovar ou reprovar e nos ajudar. Mas o próprio livro é uma bênção para nós. É uma bem-aventurança, Senhor, ler, ouvir e guardar as coisas escritas neste livro. Abre nossos olhos para compreender o que está acontecendo, o governo atual do Senhor, e concede-nos consagrar a teu serviço, não perder tempo conosco, com nós mesmos, se não viver para ti. Já o Senhor nos perdoou, nos salvou, nos deu vida, nos deu paz. O Senhor mesmo é a nossa paz. Agora, por isso, queremos te servir e honrar. Pai, em nome do Senhor Jesus, encomendamos estas considerações na tua mão.
Que o Senhor confirme o que seja do Senhor e nos livre o que fosse errado da minha parte. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Obrigado, irmão.